Aproveitar a natureza no mar é mais do que um lazer. É um convite à contemplação, é a conexão com a imensidão da vida. O som das ondas, a brisa salgada e o horizonte infinito nos lembram da nossa pequenez diante da grandeza natural. Estar no mar é renovar as energias, acalmar a mente e fortalecer o espírito. Valorize esse presente azul e preserve-o para que as futuras gerações também possam sentir essa paz sem fim.